luta, o que pode acontecer com a fuga, tá? Então a gente aqui, o atleta está lutando, de repente isso aqui é considerado fuga quando o atleta sai da luta, ó, e não volta. Então ele fugiu da luta, ele tem que permanecer na luta. Quando ele faz isso aqui, ele está fugindo. Vamos repetir mais uma vez aqui, ó. Está aqui, aí ele faz, está aqui lutando, então ele está fazendo pegada para evitar qualquer raspagem, ele foge e não volta para a luta. Então isso aqui é considerado uma fuga. Tá? Então o juiz já vai fazer a primeira punição dele, que vai ser uma advertência verbal. Então já está sendo dito uma advertência verbal, que é a primeira. Se ele fizer outra vez, ele vai ter uma vantagem. Se ele fizer outra vez, ele vai ser punido também com 2 pontos. Se fizer outra vez, ele pode ser desclassificado. Aí tem um lance também que o cara está com o movimento de um triângulo encaixado, por exemplo. Qualquer golpe que esteja encaixado. Aqui. Se o cara está bem aqui e a área de luta está findando bem aqui, mas aí o atleta, para não ser finalizado, ele começa a puxar o cara para fora da área de luta. Começou a puxar, pronto. Parou. Aí o atleta, o juiz vai dizer parou, e de imediato vai desclassificar o atleta de preto, porque ele fugiu da área de luta com o golpe encaixado. Então aqui ele vai ser desclassificado. Mas pode acontecer outro lance também, que o atleta não vai ser desclassificado. Ele pode apenas ter 2 pontos diretos. Agora como? Ele está com no caso de marrom e preto, está com pé, uma chave de pé. Aí o cara vai estar com a chave de pé um no outro. Tá, ele aplica uma chave de pé. Assim, ó. Isso. Pá, aí ele pegou o pé aqui e aplicou e saiu girando. Tira com ele, tá? Vai girando, girando, saiu girando, saiu girando, saiu girando, saiu girando, pá. Parou. Aí o juiz pode parar, vai colocar de pé aqui. Aí o que ele vai fazer? Aqui. Aí ele vai dar os 2 pontos para o atleta que aplicou a chave de pé nele, lá no de preto. Aqui, porque ele fez uma fuga e ele pode ser punido, vai ter menos um ponto, mas ele vai ter 2 pontos diretos, porque ele estava com um golpe que estava para ser encaixado e fugiu com aquele movimento, então vai ser 2 pontos diretos para ele.